pescaria. Eu pesquei muito, mas foi uma pescaria sofrida. É uns tempos, muita trumenta, e pesquei em jangada de tábua, de piúba, tipo desse mesmo barquinho que eu estou fazendo hoje. Pesquei muito e aconteceu com uma vez muita trumenta. Muita trumenta, eu vinha do mar com muito peixe. Eu, mais meu pai e mais três pescadores, e nós se viremos. Um paquete de mar condenado. Aí foi um sufoco. E graças a Deus a gente está vivendo, passando, né? Quando eu comecei a pescar no mar, com 10 anos de idade, 10 para 12 anos, até hoje. E faço meu, aí quando eu não vou para o mar, eu faço meus desenhatos aqui para aguentar o pão. Essa jangadinha que eu estou fazendo aqui é porque eu já tenho aquele jeito de cortar madeira. Eu corto a madeira, aí vou serrar, aí vou alinhar elas todinha, banco de vela, carninga, banco de governo, speque, tamanca, bolina, remo. É porque eu já sei fazer aquele, a grande, tem a grande e tem a menor. Tudo é bem aprontada, tudo bem certinha, tem que recortar, lixar, tem que aprumar, toda bem aprumadinha. Onde é que você arruma essa madeira? Essa madeira eu compro na Timbaúba. Limpar a madeira todinha demora mais mesmo. Agora quando eu já deixo tudo prontinho, aí é ligeiro para me armar. Então tá tudo pronto, mas se você for... Porque fazer... assim ó, vamos supor, eu já deixo aqui, né? Pronto. Aí eu começando bem cedo nela aqui, já tá tudo pronto, esses materialzinhos tudinho aqui, aí eu apronto. Mas como eu ainda aí fazer isso aqui, aí tá tudinho, tá aí do jeito que você vê, ó. Tudo bem certinho, tudo demora meio. Demora pra semana pra mais, né? É, tá bom. Desde quando você já faz esse artesanato? Sério, já tá com, tá com uns 20 anos. Com os 20 anos que eu faço. E aperfeiçoando, né? É. Você costuma vender pra quem? Aqui em casa mesmo, artesanato, aqui na sua... Eu vendo aqui em casa mesmo. Às vezes eu saio, levo duas, três, eu vendo fora ali. Na praia. Quando a vez sua encomenda. Algum filho seu, a sua família está envolvida? É só você mesmo? Ou tem mais alguém? E né, fazer aqui estacionato aqui, mas só eu mesmo. Você sozinho? É. Qual o tamanho da sua família, senhor? Quantos filhos? Como é que é? 10. 10 filhos? 10 filhos. Você é aposentado, mas você é sua mulher? Sou aposentado e minha mulher. Sério, esse artesanato é uma coisa que eu acho bom fazer. É minha convivência mesmo de fazer, que eu gosto. Eu gosto mesmo de fazer. Dou valor a fazer, porque quando eu vendo uma pecinha aqui, vendo outra por lá, mas eu gosto de fazer.